Deixa ele na abertura de boca aí. Saúde. Obrigado. Obrigada. Não, os malucos falam, mano, eu não sei o que colocar. Coloca meu irmão. Desculpa, Tomate. Exato. Mais um curso ensinando como arrotar. Aí, ó. Essa aí já é a prévia do curso. A prévia do curso. Urpi. Toco. Oi, oi, oi. Tá. Não posso subir. Tem que aqui. Beleza. Aqui é o chineque. Perdão. Calma, ainda não. Beleza. E você pegou a... Saúde. Obrigada. Merda. Caralho! Eu não tava esperando por essa. Olha. Tomei uma coquinha aqui. Beleza. Se eu mandasse eu nem assisti. Aí eu ia falar, mano, coitado, morreu. Eita porra! Tá uma bosta isso aqui.